Fragi aqui também da bandeira, colhendo piqui. Fragi um cachingueirinho. Olha que também da bandeira bonita. Olha só ele. Estou 5 metros de distância dele. É fêmea, está mijando. Ela está mijando, é fêmea. Olha lá. E ela está mojando. Dá uma olhada só. Vendo que ela é linda. Ela mandou a bandeira.